Sou estiloso igual a Anos 90, mas tô avançado em 2050, 2050, mano, eles aguentam, querendo só grana, foi de decadência. Foda-se o governo, fugir essa cena, família, primeiro resolvo o problema, se valer a pena, eu resolvo o problema. Olhando pra frente, vejo mais além, vejo no presente, tem quase ninguém. Já faz muito tempo que tá assim, eu sei, já faz muito tempo, não ligo, não sei. Olhando pra frente, eu sou visionário, DG Thug é um futuro empresário, não fico feliz com só o salário, mas nunca eu vou deixar com o otário. DG Thug, ok?